Oi, gente, sextou. Depois do feriadão, hoje é sexta-feira, dia de sessão pipoca. E ó, só estreia por aqui, eu tô sozinha no comando. O PH me abandonou essa semana, mas eu não abandono vocês, viu? Vamos começar de Top Gun Maverick. Na sequência de Top Gun Ases Indomáveis, acompanhamos a história de Pat Maverick, um piloto à moda antiga da Marinha, que coleciona muitas condecorações, medalhas de combate e grande reconhecimento pela quantidade de aviões inimigos abatidos nos últimos 30 anos. Entretanto, nada disso foi suficiente para sua carreira decolar, visto que ele deixou de ser um capitão e tornou-se um instrutor. A explicação para esse declínio é simples: ele continua sendo o mesmo piloto rebelde de sempre, que não hesita em romper os limites e desafiar a morte. Nessa nova aventura, Maverick precisa provar que o fator humano ainda é fundamental no mundo contemporâneo das guerras tecnológicas. Após 34 anos do clássico, Top Gun terá seu lançamento em 26 de maio. Fique esperto porque tá chegando. Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. O filme se passa depois dos eventos de WandaVision e Homem-Aranha Sem Volta para Casa. Doutor Estranho no Multiverso da Loucura promete mudar totalmente o universo cinematográfico Marvel ao entrar de cabeça no multiverso com suas realidades alternativas e dimensões nunca antes vistas na franquia. Como é de costume no MCU, Doutor Estranho apresenta conexões com diversas outras produções, funcionando como o maior evento da fase 4 até o momento. Seu lançamento também está pertinho, 5 de maio. Thor, Amor e Trovão. Poderosa é ela, a maravilhosa Natalie Portman, que postou em sua conta pessoal a versão dela do pôster de Thor, Amor e Trovão. A legenda que a atriz colocou foi a seguinte, abre aspas: "E você, pensou que era o único?", fecha aspas. O próximo filme do super-herói pretende ser a sequência direta de Thor Ragnarok e o 29º filme do universo cinematográfico Marvel. O longa, além de representar os acontecimentos de Thor Ragnarok, promove a volta de Jane Foster, interpretada pela musa Natalie Portman, que se transforma na versão feminina de Thor. Avise então que a rainha é ela. O longa estreia dia 7 de julho no cinema.